Aí, no ar. No ar! Olá, sejam bem-vindos ao Donautas. O Donautas é uma espécie de podcast, de videocast, tudo ao vivo, onde falamos sobre os RPGs. Eu costumo dizer que é onde viajamos sem nos mexermos do RPG. E hoje estamos a fazer uma certa viagem entre aqui eu em Portugal para o Brasil, o que é, também é costume. Sejam bem-vindos. Hoje temos connosco o Fagner Lima e temos o. Olá! Olá, o Marcos Prendes, não é? Prendes? Isso. Exato. Eles são os dois dos três autores de um projeto RPG chamado, e agora vou ver se não me engano na pronúncia do nome, Eros Thanatos, ou Thanatos, como é que vocês Exato. gostam de. Tanto mesmo. É, exato. Thanatos, Eros Thanatos, que é basicamente um RPG que concorreu à iniciativa de criação online, e não só, quem tenha feito de maneira mais próxima de RPGs, que é uma iniciativa da editora. Editora Circular Games, eles não gostam que lhe chamem editora, eles dizem que são agora um coletivo editorial. Não sei se vocês já ouviram. Ou seja, são um grupo assim meio anarquista do RPG, o que não é. Exatamente. E então, o que aconteceu é que o vosso projeto foi a concurso, entre aspas, no FVM, faça você mesmo, nesta edição de 2013, e depois incumbiram-me a mim, não sei bem porquê. Para ser o juiz avaliador, juiz convidado e avaliador do vosso projeto. E o que eu achei que seria interessante é, à parte da avaliação que eu fiz, vocês podem, estão livres de criticar agora neste direct, esteja à vontade, é tudo possível criticável, de vos chamar para a gente falar mesmo sobre o projeto, além do que está lá escrito, de Claro. avançar, de vermos sobre as ideias que vocês tiveram para começar a criar, as discussões que tiveram, se houve sangue ou não nessas discussões, se houve repressão ou não, nós temos que saber isso tudo. E então hoje vamos falar sobre isso. Mas Perfeito. se quiserem, agora para irmos aqui também começando a falar, querem se apresentar um bocadinho, tipo, vocês gostam de RPG, onde é que vocês são? Querem começar? Eu normalmente começo da esquerda para a direita aqui na hora do hangout. Portanto, Ok. Fagner, fala um pouco sobre ti, onde é que tu Tá bom. és, o que gostas de RPG? Ok. Bem, sou Fagner, sou de São Paulo. Tô aqui com meus 27 aninhos. Jogo RPG desde os 15. Comecei um pouco por acaso, aprendi sozinho. Eu peguei uma edição do MiniGURPS que a Devir lançou no Brasil emprestada com um amigo. Li ela, li uma outra revista que a Devir publicava na época, que tinha uma aventura de D&D. Fiquei fascinado por aquilo, chamei um grupo de amigos e a gente começou a jogar assim por conta própria. A gente passou um bom tempo, alguns bons anos, se divertindo só com MiniGURPS. E aí passei, enfim, joguei mais um monte de coisa, fiquei num limbo por um bom tempo sem jogar nada, assim, depois de ter experimentado D&D, os jogos da Storyteller, da White Wolf. E aí, há uns 3, 4 anos atrás, eu retomei meu interesse por RPG quando comecei a conhecer os RPGs indies. E aí meu mundo começou a mudar de novo, aí comecei a comprar, graças a Retropunk aqui no Brasil e a Redbox, dá pra ser feliz com 1.000 jogos bons e no nosso idioma. E aí com esse tempo também eu fui melhorando um pouco meu inglês, não conseguia ler uma outra coisa fora. E aí estou nessa piração, começando a ler os jogos, né? Desde que eu comecei a jogar RPG, tinha essa ânsia de criar jogos, né? Acho que eu sempre tive a impressão que fosse uma coisa natural para os RPGistas, então sempre me arrisquei nisso, mas nunca concluí nenhum projeto assim. E no ano passado, na nossa participação do concurso, da segunda edição do concurso da Secular, a gente conseguiu, entramos com o jogo, o mesmo trio do Eros, né? A gente entrou com o jogo Ecos, que a gente ficou super feliz com o resultado, a gente recebeu uma proposta de publicação, assim, então desde então a gente está louco nessa pilha de produzir jogos, assim. Sim, realmente não há melhor desculpa do que estas espécies de concursos, destas provocações, para começar mesmo a Exatamente. escrever e deixar dessa ideia do ah, eu não consigo, não, se calhar não vou conseguir fazer, e há sempre alguém melhor do que nós. São boas estas provocações para a gente começar a criar, mesmo que falhe, não é? Começar a criar. Não é? E tu, Verdade. Marcos, como é que tu tens aqui uma relação aqui com o Fagner, salseja, e de onde é que tu vens, do que é que tu gostas? É? Fala-nos um pouco de ti. Então, eu sou o Marcos, também sou de São Paulo. Na verdade, eu conheci o Fagner por intermédio do Camilo. Ah, Né? A okay. gente Que é começou a o membro em jogar. falta, é o membro em falta. É o mesmo que Exato, falta. é o membro que está escondido. Tá em falta. A gente começou a jogar, acho que foi mais ou menos na mesma época, só que eu comecei com outro sistema, um sistema
aqui do Brasil, 3DIT, que era mais focado em aventura de anime. Eu tenho que admitir que eu comecei jogando adaptações de Street Fighter e Pokémon. Uau! Street Fighter com Pokémon é que era. Foi quase, depois de um tempo virou isso, né? Mas a gente O foi Duarte passando. a tirar bolas de Pokémon aqui, eu acho que Aí o Camilo me apresentou o GURPS, me apresentou o Fagner, a gente começou a jogar algumas coisas mais sérias. Eu acho que dos três eu sou o único que joguei muito tempo D&D. mas estás a dizer isso com orgulho ou é só uma coisa que sai? Não, eu achei legal, assim. Enjoei, mas na época que eu joguei tava bom. É que É eu não profissional gosto de assim que eu. D&D, então. É que o Fagner ele nunca gostou. Ah, então do meu lado esquerdo temos o D&D. Não, ao contrário, do meu lado esquerdo temos o GURPS e do meu lado direito temos o D&D. Mais ou menos. Não, mas foi até legal porque o Fagner que começou a me mostrar esse mundo do indie, esses sistemas alternativos, agora também pirei neles, assim, já tô indo direto para esse lado aí. Eu comecei com essa. Criar RPG, eu comecei mais incentivado pelo Fagner mesmo. Ele me chamou, ele topou e vamos aí. Segundo jogo, correria, deixando pra fazer tudo de última hora. Sou praticamente um agente da subversão, né? Subvertendo os amiguinhos. Você Pois foi o primeiro. ouvi dizer que o vosso lema é subverter. Isso agrada, agrada, tenho que dizer. Também eu Até acho que foi uma boa. aproveitando esse gancho, João, Sim. depois que a gente participou do concurso no ano passado com o X, a gente conversou algumas vezes, a gente fez uma agenda ideológica para o nosso grupo de criação, né? Eu, Marcos e o Camilo, a gente levantou uma série de ideais que a gente achava que a gente se interessava, que a gente concordava, que a gente queria de alguma forma abordar nos nossos jogos, né? Um deles é a anarquia, né? Então, no Ecos isso não está tão presente, no Eros Thanatos a gente explicitou isso da melhor maneira que a gente pôde. Nos outros jogos que a gente está trabalhando, a gente também está trazendo isso, né? Então, a anarquia é uma coisa presente, a subversão também faz parte, e a gente normalmente associa ela com a anarquia, né? Nosso jogo sempre que tem uma presença de algum tipo de governo ou autoridade, o objetivo do jogo vai ser sempre derrubar ela. Então, é isso no Eros Thanatos, é isso num outro projeto que a gente está começando ainda, né? Então, a gente tentou levantar uma agenda que a gente tentou aplicar parte dela no Eros Thanatos, então foi um exercício também bem interessante, né? A gente se impôs uma série de limites conceituais e ideológicos, assim, né? De tentar fazer um jogo que não fosse machista, que não fosse conformista ou qualquer tipo de, né, a moral vigente, né, nossa mesmo, assim, cotidiana. Então a gente, subversão é uma coisa que pra gente faz parte do nosso, se é que a gente tem, do nosso estilo de design de jogos, né? Bem, eu acho que os RPGs, qualquer que seja o RPG, deve provocar sempre um bocado. Acho que como atividade humana, acho que é mais uma daquelas que a gente pode jogar para provocar, para mexer connosco. Está bem que às vezes alguns temas podem ser polémicos e duros e profundos Sim. e pesados, se calhar demais para nós dizermos, ah, será que isto é divertido? Fica essa a questão. Mas eu acho que bom, acho que no, o, quando o jogo, a atividade de jogar RPG é um bom espaço seguro para a gente jogar algumas coisas e discutir algumas coisas, se calhar na vida real é difícil, porque tem. Exatamente. É, tem assim, mas agora, sim, se alguém agora aqui entrasse de repente e ouvisse esta conversa, o que é mesmo o Eros Thanatos? Como é que vocês podiam definir? A partir, se calhar, então, já referindo que há uns temas-chaves, que havia um tema-chave neste concurso, não é? E que vocês escolheram três temas, a ver se eu não me engano: clones, subversão e. Clones, Erotismo. erotismo, que é essencial também, e tinha uma mecânica adicional, que foi uma inovação deste ano, Isso. que eram mecânicas que redefiniam o vosso design. Então, pegando estes três temas-chave de início, e depois falando se calhar um bocadinho de mecânica, como é que vocês conseguem definir, para quem estivesse agora a ouvir, o que é o Eros Thanatos? Aquelas pequenas parágrafos que se põem assim, para descrever o Na dispositivo. contracapa do livro. Marcos, queres tentar ou quê? Deixa eu ver aqui. Se não passas aqui para a granada explosiva para o Fábio, É que ele fala melhor do que eu, mas enfim. eu já vi, o Fábio é um Marcos bom é tímido, comunicador. Marcos é tímido. O Fábio é um bom comunicador, mas tu, quando for preciso, intervens para repor a verdade. É, fica à vontade para me interromper, tá, Marcos?
Então, Fagner, como é que tu descrevias assim numa frase, num parágrafo? Eu acho que a gente, quando foi começar a trabalhar no Mero Sands, a gente tentou fazer uma sinopse do que a gente acreditava que era o jogo, né? Então, o jogo começou pra gente sendo um jogo de subversão, né? Então, os personagens precisam subverter a sociedade vigente, e a melhor ferramenta, a arma que eles têm para isso é o erotismo, né? Então, eles precisam usar da sutileza erótica para trazer para subverter essa sociedade e derrubar a ditadura vigente. Então, acho que E como talvez é que eu seja. faço? Então, para fazer isso, a gente criou uma série de mecanismos utilizando um pouco de apostas e blefe, assim. A gente tentou criar essa sensação de risco, né? De fazer uma aposta, blefar um pouco, né? Porque é um jogo que, por ser subversão e ter todo esse lado dessa ditadura que controla a sociedade, precisava de uma sutileza, de um refinamento tanto, né, dos personagens quanto dos jogadores, para fazer toda essa subversão de uma maneira que seja, fosse sutil, né, que fosse um blefe mesmo. Então você precisa florear aí as suas ações, as suas intervenções, para que elas não aparentem a real intenção delas, né? O que chamou a atenção, eu acho que vocês conseguiram fazer bem, é uma sinopse que vocês, quando responderam ao questionário do concurso do FEVM 2013, mandaram, que eu tenho, estou aqui à minha frente, acabei de abrir, e o que eu gostei foi que a proposta de jogo que vocês fizeram bate muito bem com esta sinopse. Não sei se vocês fizeram isto depois de escrever o jogo, também é uma boa ideia. Mas, ou então tiveram isto como método. O que vocês têm aqui é dizem: o Aristanatos é um jogo narrativo de ficção científica com uma pegada anarquista e erótica. Através de um sistema de apostas e bluff, fiquei sabendo que aqui em Portugal a gente não usa bluff, usamos bluff, mas é no parecer. Os jogadores usam cartas para seduzir, induzir e enganar as pessoas com o objetivo de roubar a ditadura religiosa vigente. Cumprindo requisitos ficcionais, os personagens aumentam sua influência na sociedade até que subvertam o mundo. O que é importante para dar de corpo a esta sinopse que vocês têm é a sociedade que vocês fizeram, esta sociedade da ditadura religiosa, que tem uns pontos muito interessantes que eu achei interessante quando li. Foi a ideia de juntar a ideia de uma sociedade distópica, né? Uma cidade opressiva, daquelas como a gente lê no 1954 e no Admirável Mundo Novo, por acaso eu nunca li. E até num livro que eu não sei se vocês leram, e acho que até vos perguntei depois online, que era O Nós, do Zamyatin, que é um russo. Vocês já leram? Não, não, Não? nós não. Aconselho-vos, porque é basicamente uma ideia ancestral de 1954, só que. Eu estou a dizer 54, não sei porquê. 1984, 30 anos antes. O livro que o George Orwell não escreveu, 1954. 1984, então o Nós do Zamyatin, que é um russo, é uma sociedade distópica onde a lógica matemática é imperativa em todas as pessoas e as pessoas vivem numa cidade que as paredes são transparentes, são tipo vidro, ou seja, toda a Nossa. gente é sempre vigiado. Então, eu aconselho-vos a ler. O protagonista, inclusive, fala como se fosse uma equação matemática. Ele usa uma primeira oração, dois pontos. O resto da oração é assim uma coisa. Então, o que eu estava a dizer é que o interessante é que a vossa sociedade distópica, ao mesmo tempo baseada na ideia de ciência e da religião, o que me deixou bastante Exato. intrigado, não é? E tem aquela coisa do. Parece que houve um rapture, que é como eles dizem em inglês, né? Parece que veio o fim do mundo, os deuses vão escolhidos com ele, pô-los todos numa cidade, a cidade dos Santos, onde toda a gente vive, teoricamente, em perfeição uns com os outros. Mas ao mesmo tempo é uma sociedade bastante opressiva em tudo o que tem a ver com afetos e na existência mais mundana das pessoas. E eu achei que vocês conseguiram aí uma ideia espetacular, que acho que é uma ideia que vocês têm que desenvolver mesmo como jogo, que eu acho Sim, que está muito interessante. E inclusive dedicaram muito parte do texto a isso, que eu achei interessante, com uma terminologia diferente, relativamente à figura que fosse mais Cristo, mais figura de uma espécie de Cristo, né? E portanto foi bem interessante. E eu fiz esta explicação toda e vocês nem sequer puderam responder se como é que é. Fizeram a primeira sinopse, não fizeram, como é que foi? A gente tinha uma sinopse inicial, mas essa que a gente pôs no questionário do concurso foi feita depois. Acho que Depois, inclusive. Pode falar, Marcos. a primeira
sinopse que apareceu para o jogo é aquela frase que está logo na abertura da introdução, que foi, acho que o Camilo, que, não, o Fagner soltou e aí virou, a gente desenvolveu o jogo quase que em cima dela, que é essa moral puritana que você tem não é saudável. É verdade. Vamos dizer que foi a primeira sinopse do jogo, foi essa. E depois a gente, eu lembro que a gente falou, anota isso que vai entrar na capa. Quase entrou, né? Já a ideia de moral puritana e depois que não é saudável, não é? Já cria aí um conjunto de ideias engraçadas que tem tudo a ver com o corpo e com se o corpo é saudável ou não, que a moral teve uma boa oposição de ideias, verdade. E como é que vocês foram articulando essas ideias dos temas e depois chegaram a esta ideia do resultado do que acabaram por escrever? Ficaram algumas coisas pelo caminho, não ficaram? Sim. Só correu. Eu também sou curioso para estas coisas de criar, portanto, e não tem sem lá. Venha aí. Como é que vocês fizeram isso? Há uns bons meses atrás, acho que cerca de 6 meses atrás, surgiu uma coisa na minha cabeça. Puta, eu queria fazer um jogo de ficção científica feminista, né? E eu fiquei com isso na cabeça, essa ideia morreu, sumiu. Quando chegou o concurso desse ano, foram revelados, né, os temas, a gente começou a discutir, putz, que tema que a gente trabalha, quais são as ideias. E aí, conversando, a gente associou os temas erotismo e subversão. Aí eu lembrei dessa frase que eu tinha soltado. Eu falei, putz, eu queria fazer um jogo, né, ficção científica com uma pegada feminista, alguma coisa assim. E aí a gente foi conversando, saiu um pouco disso, obviamente, né, não é um jogo feminista. Apesar de esse ser um aspecto que eu gostaria de enfatizar agora nessa revisão, né, dar uma ênfase maior ao, né, ao papel da mulher que vai lutar contra essa sociedade, né. Mas enfim, a gente foi, eram conversas, né, a gente conversa muito antes de começar a escrever, a gente vai anotando uma outra coisa só, né, por Skype sempre, porque apesar de os três morarem em São Paulo, cada um tá num canto da cidade, então é um pouco difícil de se encontrar. E foram, começou um pouco com livre associação, a gente vai falando o que a gente gosta, o que a gente quer no jogo, né? Acho que isso do que a gente quer pro jogo a gente sempre põe muito, né? Tipo, a gente vai definir, ah, eu quero isso, eu não quero isso, né? Ah, eu não quero um jogo onde eu tenho que ficar, sei lá, matando coisas aleatoriamente. E aí isso vai ajudando a gente a tomar decisões, tipo, ah, vamos pra cá, vamos pra lá. Mas, Marcos, você lembra? Desde o começo a gente se apaixonou pelo erotismo e subversão, né? Eu acho que. Eu lembro que a gente quis pegar esses temas até porque a gente achou que ia ser difícil trabalhar com eles, legal, assim. Não era uma coisa, né? A gente quis pegar o mais difícil. Eu lembro que. É, a gente Pois, ficou de pé. eu acho que o tema Só. do erotismo é um bocadinho difícil à partida, não Oi, desculpa, João. Eu não entendi. é? O erotismo, o tema do erotismo é um bocadinho difícil à partida de se É. pegar. Daquela lista toda, é aquele que se pode avançar e cometer alguns erros, se calhar assim, um bocado, como é que eu dizer, mais arriscado. Acho que era o mais arriscado daqueles todos. Os outros já foram mais ou menos tratados em alguns RPGs. O Sim. erotismo é uma coisa que se não tem aquela ideia, porque entre o erotismo e a pornografia há uma linha ténue que ninguém sabe bem qual é. Então há sempre o medo de passar ali um risco qualquer, ou ali uma barreira que não se devia. Pelo menos é a ideia que eu tenho, não sei o que é que vocês acharam disso. Sim, a gente tinha essa preocupação, né? Você podia cair muito para um lado ou para o outro. Mas no final a gente acabou desenvolvendo um pouco mais, a gente levou também dentro do jogo, acabou entrando não só erotismo, mas a ideia de você subverter provocando todo tipo de sensações, de emoções. A A gente gente tentou acabou até tirando, a. tentar dar um sentido mais amplo para essa. É, a gente acabou redefinindo o erotismo, né? A gente trouxe erotismo para um sentido mais de ter algum tipo de prazer através dos sentidos, né? Dos 5 sentidos. Então a gente deu uma abrangida no sentido da palavra, né? Que está mais associado a uma arte que provoca, né? A gente levou realmente para uma coisa de sensações mais amplas, né? Pois, por acaso, isso foi a ideia que eu li quando estava a ler vocês estenderam, expandiram mais a ideia do erotismo para uma espécie de sensualismo, das sensações, Exatamente. do É. prazer mundano, das pequenas coisas. Isso talvez escape para quem seja grande entendido, eu não sou muito entendido, talvez escape o que é erótica, o que é erotismo, talvez escape. Mas foi uma É. maneira profissional de vocês pegarem e trazerem isso para a ideia que tinham da subversão.
Porque se fosse, por exemplo, aquela definição do erotismo como erótica, como pedaços de arte que fazem um estímulo sexual, talvez fosse um jogo muito específico, não é? Eu É. tinha. Daí aquela sugestão que eu pus lá na avaliação, de que se calhar se fosse mais a ver sobre os fragmentos da verdade, se fossem tudo que fosse assim, memorabilia erótica, se calhar havia um laço mais estreito com o tema do erotismo. Isso não quer dizer que, se vocês vierem desenvolver o jogo melhor, talvez devam fazer isso. Provavelmente o jogo pode ficar com um apelo maior se essa parte do erotismo passar exatamente isso que vocês estão a dizer, mais a ver com o prazer, com a Sim. liberdade de exprimir o corpo e de exprimir a mente e de sentir, porque aquela sociedade acaba por ser muito fechada, não é? Quase artificial. É, na verdade, assim, né, quando a gente estava pensando no jogo, a gente tinha, né, uma referência religiosa para se basear em alguns conceitos, né, para se inspirar. E uma coisa que a gente notava é que era muito frequente essa coisa, né, da punição aos prazeres do corpo, né? O corpo sempre é um pouco maltratado, né, na religião judaico-cristã, né? Ele é sempre uma coisa negativa, o corpo tem que ser purificado, o espírito é melhor, o espírito Foto superior. do pecado, é foto do pecado. Exatamente, então a gente queria fazer uma inversão disso, né, que na verdade o corpo é, né, o que é sagrado e que é santo, né? E as pessoas esqueceram isso. Então o jogo seria um processo de despertar, redescobrir isso, né, redescobrir o corpo, na verdade, né? Então, e daí a ponte do corpo poderia ir para a ideia dos clones? Como é que foi depois essa conjunção dos clones com. Então. Porque na avaliação que eu fiz, e na opinião que eu tenho, eu acho que ainda foi aquele elemento que teve assim um bocadinho não muito bem colado. Parecia assim um pensamento secundário que vocês tiveram, ai, vamos pôr clones também! E depois a coisa não desenvolveu muito bem. Por isso é que eu até digo, ai, se calhar vocês podem, pronto, podem dizer que eu sou um parvo, mas podem dizer à vontade. Que eu disse que parecia quase como se fosse uma mecânica de vidas extra. Vocês falaram nos clones, ah, e se morrerem têm um clone. E depois há a parte disso e de outras pequenas menções, algumas delas na ficção, a ideia do clone não foi assim muito desenvolvida, ou não estava assim muito fixa no jogo. Acham que eu sou parvo, discordam de mim? É mais ou menos, porque eu acho que os clones, eles entraram porque a gente estava procurando uma forma assim, se eles reprimem toda a forma de erotismo, tá? Ele entrou primeiro para ser a forma de reprodução dessa sociedade, mas acho que a gente acabou, realmente não teve muito tempo de desenvolver esse tema. Ele acabou ficando, quando o prazo apertou, a gente deu mais atenção para outras coisas no jogo, eu acho. É que, por um lado, se efetivamente os clones fossem a maneira de reprodução, era aquilo que eu também estava, depois que eu referi, que é a clonagem, qualquer tipo de manipulação genética para a religião dos dogmas presentes, né? Cristã, enfim, Sim. é muito discutível e é quase proibido. Não é proibido, mas a ver se é visto assim de maneira com maus olhos, é discutível. Então, a ideia de a reprodução ser feita por clones dava-me ideia de outro tipo de sociedade, uma sociedade que fosse tão avançada cientificamente, só podia ser o mínimo de lógica possível para a reprodução, estão a ver? Por exemplo, como é que é dizer? Como eram tão lógicos e tão racionais, qualquer tipo de relação mundana que fosse para o lado emocional tinha que ser suprimido, então haveriam clones. E então, para mim, na minha cabeça, era um bocadinho disparo, claro que isto é discutível. Era um Entendi. bocadinho disparo a ideia do ser o. Porque se vocês virem assim, os dogmas cristãos, não é? A reprodução é abençoada por Deus, e então é de certa maneira, quer ser casais, não é, tradicionais que tenham filhos e tenham muitos, não é? Portanto, por isso é que fez um bocadinho de confusão, mas isso é um pequeno pormenor do texto. Eu fui porque veio-me a atenção. Não, mas eu acho que tem realmente essa contradição. Que na verdade ela era proposital, a ideia era para mostrar um pouco da própria hipocrisia dessa ditadura religiosa, mas a gente não conseguiu explorar isso melhor. Porque a ideia é que a reprodução é feita por clonagem, mas isso não seria necessariamente um fato conhecido da sociedade, né? Uma coisa que a gente não conseguiu demonstrar tão claramente é que a igreja usa essa tecnologia super avançada para realizar os milagres, né? Então a própria concepção teria um caráter religioso, milagroso, né? Do tipo, ah, ela acontece porque Deus permite e esse tipo de coisa. Mas a igreja teria todo o controle dessa ciência, dessa engenharia genética, né? Para duplicar as pessoas, para curar elas de doenças, para ressuscitar quando for necessário, né?
Então, acho que esses aspectos a gente não conseguiu aprofundar muito bem. É, não, mas também não sei o quanto eles são realmente importantes para sustentar o jogo, né? Sim. É claro que há alguns conceitos que têm ligações mais estreitas que as mecânicas e com a experiência de jogo, não é? E alguns, há aqueles conceitos que nós desenvolvemos para dar um ambiente, para dar algumas ideias de história e narrativa e tudo mais. Eu levantei esse porque lembrei-me agora. E lembrei-me até de um jogo, não sei se vocês conhecem, pode ser difícil de conhecerem, que é o Angle. Conhecem um RPG chamado Angle? Um RPG que é alemão, traduzido em inglês? Conhecem? Não? Não. O Angle é um dos meus jogos favoritos, que eu nunca joguei, mas há muitos. Então não tens onde pensar. É normal. É normal. O Angle é um jogo alemão sobre, no século XXVI, houve um conjunto de catástrofes e apocalipse, não, mas catástrofes, e então a Europa ficou inundada, caíram pilares de fogo, destruíram parte da Europa. Nossa. E então a única coisa que sobreviveu foi a segunda igreja, e então a segunda igreja é medieval cristã e tem a figura de serem, existem uns anjos, têm-se um aspecto de criancinhas, como os querubins, e uns anjos que usam têm uma espécie de tatuagens divinas na pele, e há muita ideia, pois vocês têm que ler o livro, né? Não vou dizer, e depois para o mestre de jogo é mais importante do que eu estou a dizer, de que há ali uma base científica por trás daqueles milagres todos que eles cometem, que eles fazem. Então eu, ao ler o jogo, quando li o vosso jogo, vem-me isso à ideia e achei espetacular, porque é uma coisa interessante, que é a hipocrisia daquela igreja de tentar manipular o conhecimento das pessoas para fazer os pseudo-milagres, que no fundo só confirmam que a ciência podia ajudar melhor os homens, ajudar de maneira mais direta. Portanto, eu gostei muito desse aspecto. E acho que nesse aspecto tiveram muito bem. Eu acho que essa é uma parte do livro que a gente vai ter que desenvolver mais. Mas que a ideia era mais ou menos isso mesmo. A gente quis partir para esse lado de que você tem poucas pessoas, né? Seria um conhecimento muito restrito e baixando a hierarquia daquela organização religiosa, as pessoas iam acreditar mesmo naquilo que elas pregavam. Não é? Também era um... Que é natural do ser humano, não é? Ser hipócrita. Exatamente. Dizer uma verdade para as pessoas que as pessoas gostam de ouvir, mas no fundo praticar outra, não é? E como eram todos seres humanos, não é? Mas há aqui uma dúvida que vocês têm de resolver. Na página 7 do PDF que eu tenho, há assim uma espécie de elemento gráfico, parece um póster. Vocês conseguem me explicar bem o que é isso? Porque eu fiquei curioso. É um conjunto de sinais e expressões que parecem uma espécie de grego, o que é? O que raio é isto? Cadê o Camilo para explicar, Marcos? Cadê o Camilo? Isso é o Bruce Camilo. É. Sim. É um mistério até para vocês? É, para a gente ele é parcialmente inteligível. A ideia do Camilo com isso era mostrar um pouco de símbolo religioso, né, da igreja, ao mesmo tempo associando a redes sociais, sabe? Como se o conjunto de dogmas que vão vir a seguir fossem atualização do Twitter ou do feed da igreja, assim. então esta sociedade ainda é altamente tecnológica. É altamente tecnológica. Isso foi uma coisa que não transpareceu quando eu vi. É, né? A ideia que eu... Não que isso seja mal, estou a dizer, a ideia que eu quase que tive foi assim uma sociedade muito perto da nossa, okay? Uhum. Com a diferença dos clones. Portanto, vocês falam em carros e barracas e não sei o quê. Então eu pensei que fosse assim uma coisa muito futuro próximo. Quando é que eles filmes dizem? E num futuro próximo. Pronto. A gente estava com esse ambiente, com esse cenário tão forte na nossa cabeça que a gente acabou não descrevendo ele. Mas ele seria uma... Também é difícil fazer em pouco tempo, quer dizer, vocês tiveram um prazo, né? Ainda por cima, uma equipa 3, tem que haver, né? Tem que haver conciliação de horários para trabalharmos o dia todo, e ou dividir tarefas, portanto é um bocadinho complicado, né? A ideia é que o ambiente tivesse realmente um aspecto muito próximo do nosso, né? Um futuro próximo, mas na verdade exige uma tecnologia muito mais avançada por trás, né? Mas essa tecnologia ela é controlada o quanto ela é manifesta, né? Pois eu pensei, até como vocês disseram, tinha uma pegada anárquica, eu pensei assim numa coisa bem punk, uma coisa, estava mesmo a imaginar fora da cidade dos Santos, a favela, enorme e gigantesca, com uma coisa assim, tipo,
olha até o montes e montes e montes de favelas, tudo à volta, plástico e decadência, mas isso foi o que imaginei. Entendi. Não sei se era o que vocês também estavam a pensar, não sei, foi o que imaginei à medida que ia lendo. Porque foi a ficção, foi aquilo que eu também vos disse na avaliação, a ficção como situação de conflito entre as personagens estava muito bem, porque notava-se no diálogo a falar. Não era, era muito descritivo. Eu não sei se vocês fizeram isso propositadamente para nós imaginarmos o que fizéssemos, ou se era por ficarmos mais no diálogo, ou porque não queriam dar exemplos definitivos, como é que era a ambientação, não sei. Porque é que vocês não foram mais descritivos? Ou por uma questão de tempo, se calhar não tiveram tempo para fazer essa parte. Eu acho que na verdade é a questão. Pode falar, Marcos. Então, a gente estava pensando em até expandir descrições para fora da cidade, mas é que como não ia ter muito tempo, a gente acabou focando em outras coisas e resolveu deixar um pouco mais aberto. Talvez até, não sei se de repente ficou aberto demais, né? É. Mas a gente deixou a descrição um pouco mais em aberto para tentar economizar um pouco o tempo mesmo. Não, acho que é uma escolha, porque alguns projetos às vezes nem têm exemplos de jogo. Né? Não tem tempo. Portanto, vocês ainda tiveram tempo de escrever ficção, que já é muito bom também. Portanto, A ideia era a gente usar, cada grupo usar os fragmentos da verdade para dar uma ajustada nesses aspectos. Ok. Agora vamos só interromper aqui um bocado a conversa, vamos ver o que é que o pessoal está aqui dizendo nos comentários. Vocês já têm aqui os fãs, fiquei sabendo que já têm fãs. Olha só. O Júlio Matos manda-vos os parabéns para vocês. Júlio, tudo bem? O Eduardo Caetano diz que é bacana demais o jogo, interessei muito pelos ideais, eu aqui, ideais presumo que até sejam os vossos, é? Deste grupo de vocês, não é a ideia só, é os ideais. E o Daniel Vilato diz assim, eu gostaria de ouvir um pouco sobre como pensaram na mecânica usando as cartas do baralho. Tem como dar uma palhinha sobre isso? Querem falar sobre isso? E depois eu já vou aqui para os comentários, a gente já vai lá. Tá bom. Como é que vocês chegaram à ideia da mecânica das cartas? Porque este jogo usa cartas, não é? Sim. Na verdade, eu tinha... A gente quis sair um pouco do comum de usar dados, né? A gente já tinha criado Ecos usando pilha de dados e o Fagner ele veio com essa proposta de usar um sistema que envolvesse apostas. Uhum. E aí eu sugeri as cartas porque... Eu estava com vontade de tentar criar algum sistema que usa as cartas. Começou totalmente assim, vamos sair do que a gente já está acostumado a fazer. E aí a gente gastou um bom tempo de conversa testando, eu com um baralho, o Fagner com outro. Uhum. Pra gente tentar chegar nesse sistema de regras que funcionasse melhor. Assim. Então por essa ordem de ideias, vocês, o primeiro jogo usava dados. Depois quiseram mudar, foram para cartas. A próxima vão usar é uma roleta. A gente, desde o começo, a gente queria usar a aposta fazer parte, né, do jogo, de alguma forma. A gente eu tinha começado com umas ideias de usar D4, alguma coisa assim. E o Marcos falou, não, vamos à carta. Ele ficou batendo nessa tecla. E a gente começou a esboçar, então, um sistema usando carta. Num começo ele parecia com aquele jogo Blackjack, né, de chegar a 21, então ele tava um pouco com essa brincadeira de chegar até um valor, se estourar ou não, e a gente foi refinando isso, que tava muito simples, tentando refinar, treinar mais interessante, e aumentar o caráter da aposta e trazer um pouco do blefe pro sistema, né. Uhum. E aí, 90% do mérito do sistema é do Marcos, assim, ele trabalhou bastante em cima disso, eu e o Camilo a gente ajudava a refinar e rebatia as ideias que ele trazia, mas o grosso do trabalho foi dele. Se ele quiser até trazer um pouco mais de como ele chegou nisso. Assim. Eu só queria comentar é que a ideia que eu li da mecânica, por acaso sugeriu-me logo essa ideia do Blackjack. Não foi uma coisa tipo eu ter a certeza que aquilo era parecido com o Blackjack, porque não é a mesma mecânica. E então, uhum. Eu acho que isso ajudou para contribuir para a ideia de paranoia e de subversão, uhum. Mas mais naquele ambiente do quê? Dos filmes de agentes secretos, não é? Aqueles jogo com cartas, não ver o bluff do outro. Só que depois, a maneira como vocês deram para dar controle narrativo ao jogador, ao mestre do jogo, através daquela tabela de articular os sims mas e os sims is e os não, uhum. Eu acho que foi muito, muito bem conseguido. E acho que vocês estão indo parabéns. Depois toda aquela parte do jogo em que, ok, vou usar os segredos e os temores do adversário contra ele,
e tudo mais, eu acho que tiveram, acho que conseguiram isso muito bem em termos de sistema. Mas sim, Marcos, como é que chegaste a refinar essa parte do sistema? Diz lá. Então, eu estava nessa ideia, né, do Blackjack, aí eu pensei que pela nossa proposta inicial, os atributos, né, você ter aqueles quatro atributos que a gente chegou, eles não estavam interferindo quase nada em jogo, e de repente a gente quis associar, nós quisemos usar, além do valor da carta, os naipes. Então, no começo a gente pensou em usar um naipe que representasse a igreja, outro naipe que ia representar a rede, né, os agentes da subversão. Só que aí a gente ia acabar matando dois naipes que iam ficar avulsos. Aí eu cheguei nesse modelo assim: vamos tentar associar cada naipe a um atributo. E eu gostei dessa coisa de você comprar, você gerenciar as cartas em sua mão. Você tentar usar as características para te beneficiar. Porque chega, se você tem uma característica, você consegue convencer o seu narrador que aquela característica vai te ajudar, você está subvertendo até o narrador em alguns momentos. É isso que eu achei legal. Subvertendo, Você... corrompendo. É por isso que a gente não colocou um limite de quantas características podem entrar em jogo. Se você convencer o narrador que você é aquela uma habilidade completamente inútil para aquela situação, você convenceu ele que vai funcionar, parabéns, mérito seu. Quero Narrador. só fazer um parênteses rapidinho. É, a ideia de usar o, né, o sim, não, sim, e, sim, mas. É, tem um RPGzinho muito simples, de duas páginas, que é o Full RPG, que ele trabalha com isso, né? Ele se rola um D6, e aí cada número do D6 é um desses elementos, né? Não, e, não, não, mas. Então é uma coisa, puta, isso é muito legal. Lendo também um artigo do Hobby, da Evil Hat. Ele estava falando um pouco sobre isso, né, sobre ter um sistema de resolução de conflitos que não fosse binário, né, tipo assim ou não, que Passar a fosse binário oferta. de alguma forma, né. Eu também tenho que confessar que eu tô há um tempão lendo Fate, né, eu participei do financiamento coletivo do Fate Core, Eu então eu tô também, com o PDF. Olha só, o Marcos também participou, a gente entrou junto nessa. Então eu tô com o PDF do Fate Core faz tempo lendo, eles falam muito sobre isso, sabe? Ah, o cara falhou. Pô, então faz ele conseguir, mas com custo. Então isso ficou na cabeça. Então a gente queria também que não fosse binário, né? Porque ser binário é muito sem graça, né? Os americanos costumam falar no fator uff, que é, e não sei quê, eu vou saltar para o candelabro e faço isto e deixo. Então, ok, rola lá os dados, vou só os dados. É, falhaste. Passou. Exatamente. Eles chamam o if effect. Mas é, não, não. Ah, pronto, está bem. E é realmente assim, havendo mais granularidade naquilo que acontece da história, não é? Tem esse efeito, não é? Pronto, enfim, não é, pode acontecer, mas pode, enfim. Apesar que vocês têm isso também, mas está no meio das outras hipóteses. Tem os sims e os não, só os simples sim e não, mas está lá naquela granularidade toda, e depois, inclusive, isso, salvo erro, essa mecânica depois faz pontos diferentes com as outras coisas, portanto, está bem detalhado. Sim, mas estavam a dizer, desculpa, eu tinha que dizer esta do. O sistema de sim, esse sistema de sim, de não, foi exigência do Fagner. Ele falou, então você pode usar a carta, mas vai ter que fazer isso. Não dá para ser binário. Mas fica legal porque você tem a opção de falhar voluntariamente, às vezes, dependendo da sua mão, para tentar fazer. O cara não quer arriscar, ele. Tá, eu vou falhar, mas eu vou pegar um não e, pelo menos eu não vou. É um A não história mas, né? argumenta. Então, tipo, tem todas a. Dá mais opção para o jogador também. Acho que isso é legal. Você dá um pouco mais de controle para as coisas. Sim. Aqui, continuando nos comentários, o Igor Toscano diz: o erotismo, com certeza, foi o tema mais difícil de ser explorado, especialmente de maneira mecânica. Às vezes, nós temos uma sociedade e uma cultura até de jogo em que a violência está bastante mecanizada nos RPGs, não sei se vocês já repararam. E então, Claramente. tudo o que é relações humanas, sociais, ou é algo que está tudo na jogada livre, no freeform, no roleplay, ou então são mecânicas muito parecidas com as das resoluções de tarefas,
e rola-se um dado e já está, né? Pois há escolas diferentes que dizem que se põe um modificador ou não se põe um modificador no orçamento, enfim, tudo mais. E realmente, tudo o que mete para a relação social, não há muitas mecânicas assim muito, não originais, mas específicas ou bem pensadas sobre isso. E eu acho que é sempre difícil, porque nós acho que também ainda estamos a começar a desbravar caminho nesse aspecto. Às vezes as mecânicas não seguem tanto essa ideia do conflito, não particularizam muito. Vocês tiveram dificuldade nesse aspecto? Acho que, por exemplo, mesmo uma coisa é ter o tema do erotismo, não é? E isso condiciona partes da personagem. E outra coisa é mesmo trazê-lo como mecânica para o conflito. Vocês tiveram dificuldades nesse aspecto? Eu não digo que tivemos dificuldade, é um pouco difícil porque falta um pouco de referência, né? Assim, sei lá, 100% dos jogos tem mecânicas para combate, conflitos físicos, mas sei lá, talvez menos a metade deles tenha alguma coisa diferente para conflitos sociais ou mentais. Mas desde o começo esse era o nosso foco, assim, a gente estava muito claro para a gente que o foco desse jogo ia ser esse tipo de conflito, né? Há espaço para conflitos físicos, para proezas físicas, ou até para combates. Mas a ênfase seria, sabe, no diálogo, naquela conversa, aquele sussurro no pé do ouvido, talvez uma dança para convencer uma pessoa a alguma coisa, né? Nos exemplos que a gente dava, a gente pensava várias vezes, tipo, ah, o cara tá na festa de 15 anos de um ricaço e precisa convencer aquele ricaço a investir dinheiro nele. Então o que que você faz? Você seduz o cara, seduz a filha dele, você tenta, na verdade, ir pela mulher, então. Desde o começo a gente estava muito focado em pensar nas interações sociais, né? Então acabou que essas dificuldades a gente acabou passando por elas, sim, mas elas não geraram uma barreira porque o nosso foco era esse, assim. A gente estava muito claro pra gente que o jogo era um jogo de interação social. E até isso tentando traduzir isso em mecânica, né? Uma coisa que a gente fez é que uma interação começa de uma forma, usando um atributo, está usando graça, está usando bravura. Cada abordagem leva para um jeito, né? Você está abordando um personagem com graça, ou você está usando a coisa do papo, usando astúcia, você está usando o papo, se você está em graça, você está usando a beleza. Então, você poderia variando as suas abordagens no mesmo interação. Então, você começa com graça porque você dançou com a pessoa, então ela ficou encantada da sua graça, seus movimentos suaves. E aí você senta com o cara e começa a conversar. Então, isso permitia que você fosse mudando a abordagem o que fosse mais. Fazesse mais sentido, né, ficcionalmente, na narrativa do jogo, mas isso tinha um respaldo na mecânica, porque você tinha o direito de ir mudando isso, né? Então, o cara com bravura alta é um cara que teria mais facilidade, talvez, para intimidar as pessoas do que para convencer de uma outra forma. Então, usar um atributo não era só uma escolha mecânica, tipo, ah, isso aqui me dá mais bônus. Também ele era uma abordagem ficcional, né? Escolher um atributo, você está abordando o personagem de uma certa forma. É Estava uma abordando. arena de conflito, né? Uma arena. Exatamente, é uma área de conflito diferente, então isso ajudou um pouco a traduzir Com isso. consequências diferentes, né? Uma arena diferente e consequências diferentes, né? Exatamente. Você pode conseguir a mesma coisa de diversas formas, você pode ser através de uma. Terá impactos diferentes se falhar ou se correr mal para a pessoa que Exatamente. está a tentar agir e tudo mais. Pois, o que eu reparei na parte da mecânica de conflito foi o uso que vocês deram à intimidade e fui um bocadinho chato com essa parte, porque achei que vocês tinham aí uma oportunidade para trazer mais um tema do erotismo e torná-lo ainda mais importante. Mais, não é importante, porque eles são todos importantes na vossa ideia, com mais pontos de contacto com o próprio jogo, no conceito do jogo. A intimidade era uma maneira de nós podermos ver as cartas do adversário, não é? Corrijam-me se eu estiver enganado. Ver as cartas do adversário, mas depois o que eu reparei, de acordo com a sequência do processo de resolução de conflito, acabava por ser um bocadinho redundante. Nós sabemos as cartas do adversário quando ele ainda podia retirar, ou tínhamos de retirar as cartas e adicionar mais. Era assim um bocadinho, não era muito estratégico, vá. Não era assim. Pronto. Porque de qualquer modo isto também é um jogo, né? E tem sua estratégia e tática. E às vezes a maneira que vocês têm de reforçar os temas é tornar algumas partes do tema mais estratégicos, mais táticos, para quem pensa assim também, né? Apesar que havia preocupação narrativa em usar as características e estava bastante livre. Vocês alguma vez pensaram em tipo trazer em cima uma mecânica mais arrojada, tipo o jogador joga e tem que partilhar um bocado das suas ideias do que é erotismo e pôr no meio das mecânicas, ou coisa assim, vocês pensaram assim, A gente coisa chegou mais. a conversar sobre isso, só que a gente não pôs isso no livro, a gente preferiu deixar de fora. A gente queria fazer como se fossem colunas laterais de como trabalhar o metagame, né, com erotismo também, assim. Então, desde as apostas,
quando você vai para um all-in, por exemplo, numa aposta mais alta, você apostar coisas reais. Ah, sei lá, eu vou tirar uma peça de roupa, ou eu vou, sei lá, dar um abraço ou um beijo no cara do outro lado da mesa. Isso, só que isso. A gente pensou nessa possibilidade, mas a gente não chegou a traduzir. De qualquer maneira, é emergente, não é? De qualquer maneira, é emergente. Quando eu me ponho nos pés, quando eu me ponho, calço os sapatos da minha personagem e penso o que é que seria provocador nesta situação, eu já estou a pensar o que é que eu poderia ou não fazer e tu usar competências, certo, sociais minhas. Né? Já estou a projetar e, né? Claro, depois vai ter que entrar no consenso do grupo e o grupo pode ser mais arrojado ou não, não é? Sim. Uma vez isso ia. Uma vez tu dás-lhe uma festa no pescoço e ia resultar nesta situação, né? Podem estar ali a criar o que é que é o consenso deles do que seria mais lógico de acontecer ou mais possível. Portanto, de certa maneira isso acontece sempre, há uma certa tática e estratégia mesmo nesses temas quando nós começamos a apresentar o que é que podíamos ou não podíamos fazer. Mas pronto, eu lembrei-me porque acho que há essa tentação de trazer algo ainda mais arrojado em termos de mesmo da relação entre as pessoas para as mecânicas de jogo. Bem, então vamos lá ver o que é que está aqui mais gente a dizer. Isto está, afinal, até há muita gente que vem cá ver e comentar, deixa eu ver. Depois o Daniel Volato está a dizer, lembra-se quando nós estávamos a falar de teve que se expandir um bocadinho a ideia do erotismo, passar para secar para um sensualismo, e o Daniel Volato diz assim, acho eu a brincar, não é? Diz assim, ampliou demais, não? Comer uma sobremesa seria erótico? Olha... Dependendo de que você come. E onde é que come, e como come, e com quem Exatamente. Come, pode ser mais erótico. Eu vi filmes assim, e eram, alguns nem eram só pornas chachadas, eram assim mais efetivos. Estou-me a lembrar, acho que há um que mete mesmo sobremesas, acho que é 9 semanas e meia, portanto esse net é erótico. De qualquer modo, o Rafael manda-vos os parabéns, pelo, e a mim também por acaso, pelo feedback e pela discussão refinada que a gente estava a ter, e ele diz assim, e arrumem os clones, pô! Pronto, vocês já sabem, vão ter que arrumar os clones, não sei. Temos. Como ele escreveu por si, e arrumem o pó dos clones, foi o que eu li. Tipo, arrumem aos clones o pó, foi o que eu li. Portanto, se calhar, vocês têm que... Não sei o que é isso, certo? E o Júlio diz, em cada vez me convenço mais que esse tipo de jogos, o melhor, é não detalhar o histórico do cenário, mas definir como ele funciona. Sim. Ou seja, o que eu estou a perceber que o Júlio está a dizer é, deixar as mecânicas falar. Se vocês põem mecânicas de suspense e paranoia e controle da verdade, isso já está a definir um bocadinho como vai decorrer a ação e, portanto, vai definir o ambiente. Acho que é isso que ele quer dizer. Vocês concordam com isso? Acho que eu concordo. Inclusive, a gente estava trabalhando no Ecos, né? Depois que a gente terminou o Eros para o concurso, a gente voltou a trabalhar no jogo do ano passado e... A gente percebeu como era muito mais fácil fazer isso, assim, né? Você vai trazendo sugestões, insinuando o ambiente, dando sugestões de possibilidades, mas deixando pro grupo bater o martelo e fechar isso, né? Então acho que dá pra, com Eros Thanatos, dá pra fazer a mesma coisa, né? Trabalhar dessa forma. Fica mais no aspecto da sugestão, né? Nosso trabalho vai ser um trabalho mais de sugestão, de sussurro no pé do ouvido, do que de impor exatamente um cenário claramente definido, né? O Dead Garel diz que gostou muito do vosso jogo, parabéns, e gostaria de saber como é que vocês receberam as avaliações e se pretendem seguir adiante com ele depois do FDE. Bem, o Dead Garel é um cínico, né, porque ele é o Camilo, ele é o nosso terceiro membro da trupe. Que tá se passando aí por outro, né? O terceiro homem é sempre complicado. O Santos. Eu não sei se ele tá se passando por outro ou se ele tem múltiplas personalidades, porque o Dead Garel... Já é antigo no grupo, mas enfim. Eu bem disse vocês tinham que repor a verdade, não é? Portanto, é isto que não pôde passar, Dede Garel. Desculpa, lá foste subversivo, mas foste apanhado. Desculpa lá. Mas pronto, mas faço a minha pergunta, porque eu também estou curioso. É para continuar a desenvolver, o que é que vocês pretendem fazer com o jogo? Já desistiram tudo? Não, vamos continuar. A gente está bem empolgado com esse jogo. Quando a gente terminou ele, submetemos, 5 minutos antes de acabar o prazo, inclusive, a gente falou, meu... Eu não vejo a hora de receber logo o feedback pra gente retomar o trabalho nisso, assim. A gente achava que o jogo tinha muitas ideias boas, mas ele precisava de revisão, precisava de complemento. E a gente acha que ele vai dar menos trabalho do que, por exemplo, o jogo anterior, o Echoes, né? Eu acho que ele vai dar menos trabalho pra gente. Ele tá muito mais claro do que o jogo é, quais os conflitos do jogo, quais os objetivos do jogo. Tá muito mais claro pra gente, assim. Então acho que vai ser muito mais fácil trabalhar com ele. A gente pretende aí, em breve, ter uma versão mais redonda do jogo.
Há quem diga que quanto mais jogos se vai fazendo, vai-se melhorando também mais e mais também se vai reconhecendo se aquela ideia tem potencial para andar ou se tem ideia para desenvolver. E há inclusive algumas ideias que se diz que se deve-se deixar na gaveta algum tempo e depois voltar-se a elas. Porque vemos com uma nova percepção do que a ideia é e o que é que ela pode ser. Portanto, acho que é comum o primeiro não ser tão bom, o segundo ser bom, o outro não ser. Portanto, vocês continuarem com o desenvolvimento. Eu espero bem que sim, porque eu gosto muito da ideia do jogo. E fiquei surpreendido quando estava a ler. E eu acho que vocês têm uma ideia bastante interessante de pegar a subversão, o erotismo e tudo mais. E eu acho que vocês deviam continuar. E como é que foi assim? Agora vocês receberam algumas críticas, avaliações. Como é que vocês estão a analisá-las? Já estão a assim, isolar algumas coisas delas para continuarem? O que é que vocês acharam do feedback? Não da parte quantitativa, porque isso eu estava a dizer há bocado ao Fagner, que dar uma nota a um RPG é muito complicado. Para mim foi muito complicado. Portanto, mas a parte da qualitativa, da avaliação, e vocês leram? Discordaram de alguma coisa? Não discordaram? Não, eu gostei bastante, eu fiquei bem animado assim, o pessoal tocou nos pontos. Olha, depois que eu terminei de ler, eu realmente olhei e falei, droga, os clones. Eu preciso melhorar os clones. Foi o ponto que eu achei que a gente deixou, derrapou mais, foi nessa parte dos clones. Nós vamos arrumar isso. Mas eu gostei. E a gente ainda recebeu uma avaliação extra, né, Fábio? Exatamente. Por e-mail, assim, super legal. O Daniel Violato, que tá aí comentando, ele mandou uma super avaliação pra gente por e-mail, incrível, assim. E o pessoal. E aí, eu gostei muito. Deu para tirar bastante coisa, assim, para a gente direcionar melhor o trabalho. Não sei o que o Fagner. Eu acho que uma coisa que foi. Quanto aos clones, vocês podem fazer uma coisa: vocês isolam os clones e fazem tipo, malditos clones. É uma expansão, suplemento para malditos goblins. O que é que vocês dizem? Não. Malditos clones. Eu acho que dá para aproveitar a ideia de clones ainda. Eu acho que a gente só não teve. Dá para reincorporar, não é? Vocês acham que Dá ainda para dá para fazer? reincorporar, fazer uma Acho que sim. releitura, tornar mais relevante. Eu A acho que ideia deles era um. uma coisa que foi muito gratificante para a gente, eu acho, né, assim, como designers de jogos, né, para mostrar que a gente está, sei lá, amadurecendo nisso, foi ver que vários pontos que a gente achava que estavam falhos, a avaliação tanto do Daniel, quanto a sua, quanto do pessoal do Secular, confirmou isso. Então a gente está vendo que o nosso senso crítico não está tão distorcido assim, né? Poxa, então um ponto que a gente achava que estava realmente falho, outras pessoas também enxergaram isso, né? Claro que tiveram insights que vocês trouxeram que a gente não tinha enxergado, né? Por exemplo, os clones mesmo, a gente achou que estava passável, assim, ah, tá bom, tá mais ou menos inserido, mas não tava, né? Quer dizer, ficou, talvez tenha ficado muita coisa na nossa cabeça, faltou estar no jogo, né? Mas foi incrível, assim, aí eu tava esperando, né, muito ansioso pela avaliação, porque eu acho que é um crescimento pra gente, né, ouvir as críticas e o Rocha tinha até comentado no post da Secular que tava pedindo para os juízes serem duros e criticarem com afinco. Eu acho que as avaliações vieram, pelo menos no nosso jogo, vieram tão suaves, assim, com um outro ponto mais contundente, mas vieram tão amistosas, tão de companheiro, tipo, ó, cara, melhor aqui, que pra gente foi ótimo, Ah, assim, não... então lá, deixa-me escrever outra vez isso, que é para a gente. Tem que pôr lá umas asneiras portuguesas, que é para vocês ficarem contentes. Não, eu acho é que quanto mais pessoas falam e comentam, mais como as pessoas têm a sua personalidade e os seus gostos específicos, vai-vos focar sobre pontos diferentes que vocês não pensam. Portanto, quanto mais, melhor. Há pequenas idiossincrasias, por exemplo, há pequenas coisas que a mim me chamam a atenção e que eu tenho. E tenho vontade de dizer o que é, que se calhar, por exemplo, outra pessoa não tem. Não é que esse pormenor seja mais importante que os outros, é aquilo que me chamou, que me mexeu, e então eu escrevo. E isso é sempre bom vocês terem uma pluralidade de opiniões, que é para depois verem esses pequenos pontinhos focados e poderem ver se realmente vale a pena ou não mudar alguma coisa. Isso é verdade. Eu posso, por exemplo, na minha, posso ter falado de uma coisa muito específica, uma sensação que me deu do jogo, poderia ser assim ou outro. Porque a complicação também é que eu não fiz playtest ao jogo, portanto, foi só da leitura, não é? Portanto, a gente tem que projetar alguma coisa na cabeça como é que funciona em termos de jogo. E se é uma coisa que vocês têm que fazer o mais depressa possível, não sei se já fizeram, playtest, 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 Não, a gente precisa jogar ainda mais vezes o playtest. jogo.
jogaram uma vez o jogo? Ainda não. A gente testou algumas partes do jogo por Skype, assim, entre nós três, mas a gente precisa de uma mesa verdadeira, assim, né? Uma historinha mais completa. Eu acho que esse jogo precisa de um playtest mais longo para testar, inclusive, as mecânicas, né, de jogo de longa duração, né? Que é uma das propostas do jogo, a ideia dos ciclos e de derrubar a igreja, né? Uma coisa que vai acontecer gradualmente, né? Então, é um jogo que precisa ter testado, né, do começo ao fim, né? O playtest é muito importante porque a parte da criação, a criação inicial é muito importante, a discussão entre vocês é tudo importante. Depois o playtest é que vai reafinar e ver como é que as coisas funcionam É, o no jogo. playtest é uma validação, né, da criação, né? Como Ele valida as ideias, né? o design é interativo, portanto precisa de vários ciclos para desenvolver. Exatamente. Por causa dessa ideia, por causa, nós criámos uma comunidade no Google Plus. É o Beta Test RPG. Estou a ver que está aqui o Henrique a dar nos comentários, que foi que nós dois que criámos, que era mesmo para isso, só para as pessoas porem lá os jogos para os outros testarem, darem opiniões e feedback, Maravilha. porque há essa necessidade de playtest, não ser só para o nosso grupo de amigos, é Sim. fazer mesmo Sim. o playtest à séria, com mais tempo e com várias pessoas, que é para ir desenvolvendo mais. Só se vocês não se importarem, acho que ainda estão aqui mais uns que surgem para o doer, ainda tem mais tempo, ainda podemos ver mais os comentários. Sim. Ok, Marcos, tudo bem? Não, pronto, vamos lá. tem que ir para casa agora. Fiquem já aqui, não é? 3 horas a gente depois volta. O Daniel Velato diz assim: pronto, o Henrique Andrade disse: jogo muito legal, parabéns para vocês. O Daniel Velato diz: essa questão de apenas sugerir o cenário é bastante interessante. Afinal, imagino que todo o jogo de RPG se passa de uma forma um pouco diferente na cabeça de cada jogador. É verdade, não é? Isso é tipo, isso é que o pessoal diz que é um espaço imaginário partilhado, que está tudo projetado nas várias cabeças. Há ali uma zona efêmera e nebulosa que passa de várias maneiras. E há quem joga às vezes um RPG, a mesma sessão tem uma percepção diferente do que aconteceu. Porque acontece às vezes assim. E o Daniel diz: ainda bem que foi bem recebido o vosso jogo. Portanto, ele está contente com vocês. O Julio Matos diz: se o jogo tem ferramentas que constroem o ambiente, não precisa investir no background do cenário. Pois às vezes podemos nem usarmos ela. Acho que é como o famigerado background do personagem. Pois. Vocês sabem aquela coisa do escreverem um background de personagem, mas for 10 páginas de background que depois nunca se vai usar em jogo, porque aquilo, não é? Sim. O jogo, a pessoa até foi a jogar com a folha do background, teve a jogar sozinho ali um bocado, mas aquilo depois trazer para a campanha é complicado, não é? Pronto. Por isso é que eu nos meus jogadores tento agora mais a ideia de 3 parágrafos, ou, Sim. não é preciso ser muito extenso, é preciso ter uma ideia da personagem, depois dar espaço para ele poder mudar em jogo e realmente jogar o personagem, né? A vida do personagem. E depois o Júlio diz: tudo muito trabalho por nada. Não sei, já bem o que é que isto teria a ver, se calhar alguma coisa que a gente estava a falar há bocado. Então, e agora, voltando um bocado àquela ideia, então, que à parte das influências que vocês tiveram, o que é que agora aqui no, nos últimos tempos tem chamado assim a atenção, temos de RPGs e tudo mais, costuma ser um segmento que a gente faz no início do Notas, mas calhar, até pode ser alguma coisa que vocês tinham usado no design do jogo, não sei, alguma ideia nova. O Fagner já falou há um bocado algumas coisas. Coisas que vos tenham chamado a atenção, outros jogos até do Faça Você Mesmo que vos tenham chamado a atenção, principalmente dos da primeira ronda, que é para a gente influenciar as avaliações da segunda. Portanto, o que é que vos tem chamado aí a atenção aí nos RPGs dos últimos tempos? Marcos, tu. Alguma coisa que queiras destacar, ou que tenhas feito, ou que tenhas jogado? Eu procurei mudar, sair um pouco dos tradicionais, dos RPGs tradicionais. Eu tenho jogado recentemente, a gente tem jogado um pouco daquele sistema do Um Anel RPG. Eu li o Espírito do Século, adorei e nunca joguei. Somos dois. É, então, a gente. Já tenho dados fãs. Olha. Já tem, eu comprei os dados. Isso é complicado também da região. Mas a gente tem. Você vai acumulando jogos que você adora e não tem, por uma razão ou por outra, acaba não jogando. O Fate. Quando a gente tá no... Agora, de jogo mesmo, acho que eu tenho investido mais no. Eu tenho jogado pouco, eu tenho jogado mais no. Essa mesa do Senhor dos Anéis e alguns playtests que a gente fez dos nossos jogos mesmo. E o que é que tu achas do novo RPG dos Anéis? O que é que achas do Anel 1? Achas que faz cumpre bem aquela premissa da viagem, da Irmandade?
da Sociedade do Anel? Achas que... Eu acho que sim, a experiência que nós tivemos foi bem legal. Eu acho que ele é bem restrito, assim, para emular a atmosfera Tolkien. Você não, dificilmente vai conseguir transportar ele para alguma outra coisa muito diferente. Mas no que ele se propõe a fazer, ele fez muito bem. E o jogo estava muito bonito, apesar do. Também é importante, né? O design gráfico também. Para quem gosta de Tolkien, então você compra, gosta também das ilustrações. Mas eu acho que o sistema de viagem dele ficou legal, E qual foi parte assim o de jogo, qual foi combate. assim o jogo que te puxou para essa ideia do deixar só de experimentar os tradicionais e experimentar os mais indies, os mais inovadores, ou os mais arrojados, ou os mais... Eu costumo até às vezes dizer que era os da vanguarda, os da nova vaga, que foi assim algum pequeno jogo que te, tipo, deu um clique, epá, afinal também gosto deste estilo de jogos. Qual foi assim o que tu experimentaste? Foi. A gente tinha uma mesa marcada faz um tempo, né? Os jogadores não apareceram, a gente acabou se inserindo num outro grupo e eu joguei aquele Prime Time Adventures. E depois, na sequência, o Fiasco. Ah, ok, bien. A gente passou a tarde jogando esses dois jogos e eu voltei assim, empolgado eu falei pro Fagner, tô tentando marcar para jogar Fiasco com ele até hoje. Mas foi nesses. Foram esses dois jogos que me levaram assim. Falei, olha, isso aqui dá certo, isso aqui é diferente. Eu achei mais legal do que eu tava fazendo na época. Eu tava vindo de uma sequência muito grande de jogos iguais, e D&D, e Hack Slash. Foi legal hein, mudar. Eu sou um adepto da, como diz o Marco Silva, de promiscuidade RPGística. Eu gosto de jogar coisas diferentes e estilos diferentes e gosto sempre daqueles jogos novos que saem, tipo, eu gosto sempre assim do novo. Às vezes falta depois a continuidade nas campanhas e tudo mais. Então e tu, Fagner, o que é que te saltou aí algum assim, fez-te luzir os olhos nos últimos tempos? Certo. Bem, eu já falei do Fate Core, né? Tô super empolgado. O PDF de preview eu já devorei, já li uma vez inteiro. Todos os previews que foram liberados do Fate Core eu já li a maioria. Então, Fate tem me interessado muito, porque ele tem se mostrado uma ferramenta muito interessante. Ele é muito simples e ele consegue se moldar incrivelmente, assim, para qualquer jogo com uma pegada um pouquinho mais narrativa e ainda assim mantém toda aquela coisa mais pesada e complexa de um sistema mais tradicional, né? Você ainda É, está consegue ali no ter. meio, né? Está ali no meio entre o que eles chamam crunch, né? Está assim um bocado. Não é total. Não é um jogo que o pessoal diz de regras leves. O jogo ainda tem algumas Exatamente. regras, né? É assim. E, não, enfim, e aspecto é uma mecânica que me surpreende incrivelmente. É um negócio muito simples e que tem um poder incrível assim, para um jogo, né? É muito mais interessante para um jogo um aspecto que um atributo ou do que, sei lá, uma classe, né? Ele traz muito mais elemento de jogo do que outra coisa. Além do Fate, eu tô, na verdade, numa fase mais de ler RPG do que jogar, né? Eu tenho jogado com o Marcos, eu tô jogando um Anel com ele, a gente jogou algumas vezes Ecos também, né? Mas eu tô muito mais lendo RPG, né? Então, li Fiasco. Aliás, todos os RPGs que a Retropunk lançou, eu li todos, comprei e li todos, assim, tô fanzaço deles. Eu acabei de baixar o PDF do Blood and Honor do John Wick, que a Redbox liberou, acabou de liberar, então tô lendo, tô achando super interessante. Então, tô achando muito legal. Eu comecei a ler também o RPG baseado no Game of Thrones. A Jambô traduziu, lançou no Brasil, eu comprei. O joguinho também é bem interessante, ele é um jogo mais tradicional, mas a ideia de jogar pela casa é bem interessante. Apesar do Blood and Honor John Wick fazer isso de uma maneira mais legal, né? Eu acho que ele talvez valha a pena pegar o Blood and Honor do Blood and Honor e jogar. Vocês estão a pensar em experimentar o Blood and Honor? Jogar o Blood and Honor? Desculpa? Vocês estão a pensar em jogar mesmo o Blood and Honor? Já Sim. falaram? Eu tô achando o jogo sensacional. Só vos dou um conselho, então. Diga-me. Muitas folhas de papel para escrever. Pode Sabem porquê? deixar. Porque vocês, quando nós jogámos Blood and Honor, nós seguimos aquela máxima do jogo que é. Se tivermos sucessos, né, para a mecânica do jogo, né, das apostas, nós podemos criar detalhes. A uma certa altura, o mestre de jogo já tinha tantas folhas escritas com coisas que a gente ia inventando,
que aquilo era. Ele já não havia folhas para escrever. E então, cada vez que começávamos a sessão, ele tinha que ver as notas todas do que já estava feito. Era assim uma coisa espetacular. Por isso é que eu. Os dados são importantes e tudo mais, essa ideia da honra japonesa e estarem sempre dispostos a abater o inimigo, que é aquela mecânica do atacar, do strike, é assim. Mas escrevam muito, tenham muitos papéis para escrever, porque vai-vos dar jeito. Pode deixar. Mas só acho que são essas basicamente as referências, assim, né? Pro Eros Thanatos, os jogos que mais me influenciaram foi o Fate, né? Obviamente. Então tá muito na minha cabeça, né? O Marcos trouxe um pouco do que ele já tinha visto com Fiasco, para Primetime Adventures. E muita coisa também veio de pilha, assim, né? O Terra Devastada do John Bogeia sempre foi uma referência, um jogo com mecânica super simples e passa muito bem o clima do jogo, quer dizer, é um sistema mega, mega simples, você dá pra explicar em 5 minutinhos para qualquer pessoa, e ele consegue funcionar muito bem dentro daquele cenário que ele tá embutido, né? Este Cupo Mortal sempre foi uma referência para mim. Eu acho que o prefácio desse jogo tinha que ser obrigatório pra qualquer pessoa que quer fazer jogo, né? Quando aquela, enfim, não lembro o nome da pessoa agora, comenta que foi jogar uma vez com o Brennan Taylor, né, num evento, e a primeira coisa que o Brennan Taylor fala é que tipo de jogo, né, você gostaria de jogar. Exato, exato. Cara, isso fica na minha cabeça toda vez que a gente vai começar, quando a gente for começar o X, quando a gente for começar o Eros Thanatos, eu sempre trago isso de volta, sabe, que tipo de jogo a gente vai fazer, né, que tipo de jogo a gente quer que as pessoas querem, então isso me influenciou muito. Eu acho que, bom, essas são as referências principais, assim, em RPG que tem norteado minha cabeça. Ok, eu vou-vos libertar, vocês têm que ir para casa, desculpem lá, têm que ir para casa, já passámos uma hora, e vocês têm, eu vou-vos libertar, a conversa estava boa, mas cá ficávamos com o Donald por aqui, já falámos muito também sobre o jogo, acho que ainda há mais para falar, mas quem quiser, aí nos comentários, mandem comentários, contactem até o Fábio Marinho e o Marcos no Twitter, porque eles também têm Twitter, não sei se vocês chegaram a pôr aí em baixo, mas a gente pode depois facilitar isso. Ou se quiserem, depois deixam agora nas vossas considerações finais, deixam onde é que a gente vos pode contactar e tudo mais. Aqui para o Donautas há mesmo um e-mail, o donautas@gmail.com, também estejam à vontade para mandar qualquer coisa, chatearem-me no Twitter, JRN Mariano, estejam à vontade no Facebook também. O que é que vocês gostavam assim em considerações finais? Um desejo para o futuro subversivo, aquele tipo de discurso diverso, neste caso, curso de Miss Cidade dos Santos, o que é que vocês querem deixar para o fim? Marcos. Joguem muito, sejam livres e façam amor. É isto que vocês. É, mais ou menos. Eu sou meio ruim para falar assim, mas Ao menos deixa os teus contactos ou o que é que tu gostavas que falassem contigo dos projetos. Então, o meu Twitter é @marcosprendes, tudo junto, né, do jeito que tá, o Marcos está aparecendo. Queria agradecer a avaliação de vocês, eu gostei muito. Foi muito legal o papo, apesar de eu falar pouco. Vou consertar isso. Estás aqui, ao contrário do Camilo, estás aqui. É, o Camilão. É o terceiro homem. Uma coisa que eu falei pro Fagner logo no começo, a gente deu sorte, caímos no primeiro grupo, e tivesse que esperar um mês para as avaliações, a gente ia ficar louco. Então, a gente se olhar, se sabe que o pessoal que está esperando a avaliação deles está passando. Agora a gente vai acompanhar também. É isso, vou deixar o Fagner encerrar. Fala aí, Fagner, faz isso melhor. Eu agradeço, né, você, João, por ter avaliado o jogo, pelos seus comentários, enriqueceram muito pra gente. Eu também agradeço por esse bate-papo, foi muito legal. O pessoal da Secular, pela iniciativa, né, o concurso é super bacana, sempre recomendo pros amigos. Pela avaliação deles também foi muito legal. O Daniel, por ter se dado o trabalho de ler o jogo e mandar aquele super e-mail pra gente, muito obrigado, cara. Eu não vou prometer que vou fazer isso com o seu jogo, porque eu sou um vagabundo. Eu não presto, não costumo cumprir promessas, então não te prometo isso. Mas eu vou tentar. E a gente vai continuar assim, firme, fazendo jogos. Meu Twitter é @fagvalo, Fagvalo. Depois eu vou pôr aí no YouTube o meu contato certinho. A gente quer continuar trabalhando, a gente está com o domínio reservado, que a gente quer pôr nossas coisas lá no ar.
A gente, assim que tiver com as coisas ordenadas, a gente vai liberar isso. A gente tem outros jogos já engavetados pra gente começar a trabalhar. Tem mais um jogo com aí, mais um ou dois jogos com uma pegada anarquista de novo. A gente, enfim, não quer parar de produzir. A gente agradece muito a oportunidade de participar do concurso, de estar aqui com vocês. E bola pra frente, muitos jogos pra todos nós. É isso aí. Isso é um bom desejo, isso é que é. Joguem muito, sejam felizes. Sejam felizes. Quero-vos agradecer que a vossa participação, receberam o convite, foi uma coisa de uma hora. Eu achei que, puxas, fui o juiz, agora trago-vos também o da nota e falamos. Pensei que vocês iam discutir e tal, vamos ver. Não tens razão quando disseste aquilo, mas pronto, era sempre de maneira construtiva e foi o que se quis. Portanto, espero que também quando vocês quiserem venham o da nota, fale de uma coisa qualquer, que a gente inventa claro. Aí. Foram bons convidados, portanto, até à próxima e, como dissemos, né? Sejam livres, joguem muito e façam muito amor subversivo. Tá bem? Vocês. Então, vá, Deus, fiquem bem. Tchau, diga adeus. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau.